Existe uma ilha onde ninguém consegue pisar. E quem tenta pode acabar morto. Sim, isso é real. Essa é a Ilha Sentinela do Norte, no Oceano Índico. Os habitantes são uma tribo isolada que vive lá há milhares de anos e simplesmente rejeitam qualquer contato com o mundo moderno. Helicópteros, barcos, até missões de paz, todos são recebidos com lanças. Inclusive, quando um missionário tentou se aproximar em 2018, ele foi imediatamente atacado e não voltou vivo. A ilha continua intocável. E talvez assim seja melhor.